Ezequiel capítulo 34. Pastores e ovelhas. Veio a mim a palavra do Senhor: Filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel. Profetiza e dize aos pastores: assim diz o Senhor Deus: ai dos pastores de Israel, que se apacentam a si mesmos. Não apacentarão os pastores as ovelhas? Comeis a gordura, vestivos de lã e degolais o cevado, mas não apacentais as ovelhas. A fraca não fortalecestes, a doente não curastes, a quebrada não ligastes, a desgarrada não tornastes a trazer e a perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. Assim se espalharam, por não haver pastor, e ficaram para a pasto de todos os animais do campo, porque se espalharam. As minhas ovelhas andam desgarradas por todos os montes e por todo o outeiro. Sim, as minhas ovelhas andam espalhadas por toda a face da terra, sem haver quem as procure, nem quem as busque. Portanto, ó pastores, ouve a palavra do Senhor. Tão certo como eu vivo, diz o Senhor Deus, visto que as minhas ovelhas foram entregues à rapina, e as minhas ovelhas vieram a servir de pasto a todos os animais do campo, por falta de pastor, e os meus pastores não procuraram as minhas ovelhas, pois se apacentaram a si mesmos, e não apacentam as minhas ovelhas. Portanto, ó pastores, ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus: eu estou contra os pastores, e requerei as minhas ovelhas das suas mãos, e eles deixarão de apacentar as ovelhas, e não se apacentarão mais a si mesmos. Livrarei as minhas ovelhas da sua boca, e não lhes servirão mais de pasto. Pois assim diz o Senhor Deus: eu mesmo procurarei as minhas ovelhas, e as buscarei, como o pastor busca o seu rebanho, no dia em que está no meio das suas ovelhas dispersas. Assim buscarei as minhas ovelhas, livrá-las-eis de todos os lugares para onde forem espalhadas, no dia de nuvens e escuridão. Tirá-las-eis dos povos, e a farei vir dos diversos países, e as trarei à sua terra, e as apacentarei nos montes de Israel, junto às correntes, e em todos os lugares habitados da terra. Em bons pastos as apacentarei, e nos altos montes de Israel será sua malhada. Ali se deitarão numa boa malhada, e pastarão em pastos gordos nos montes de Israel. Eu apacentarei as minhas ovelhas, e eu as farei repousar, diz o Senhor Deus. A perdida buscarei, a desgarrada tornarei a trazer, a quebrada ligarei e a enferma fortalecerei, mas a gorda e a forte destruirei. Apacentá-las-ei com juízo. Quanto a vós, ó ovelhas minhas, assim diz o Senhor Deus: eu julgarei entre ovelhas e ovelhas, entre carneiros e bodes. Não vos basta pastar o bom pasto, a vez de pisar o resto de vossos pastos. Não vos basta beber as águas limpas, a vez de sujar o resto com os vossos pés. Quanto às minhas ovelhas, elas pastam o que foi pisado com os vossos pés, e bebem o que foi sujado com os vossos pés. Por isso, o Senhor Deus assim lhes diz: eu mesmo, julgarei entre ovelhas gordas e ovelhas magras, visto que com um lado e com o ombro dais empurrões, e com os vossos chifres escorneais todas as fracas, até que as espalhais para fora. Eu livrarei as minhas ovelhas para que não sirvam mais de presa, e julgarei entre ovelhas e ovelhas. Levantarei sobre elas um só pastor, o meu servo Davi, e ele as apacentará. E lhe servirá de pastor. Eu, o Senhor, lhe serei por Deus, e o meu servo Davi será por príncipe no meio delas. Eu, o Senhor, o disse: farei com elas uma aliança de paz, e acabarei com os animais da terra, para que habitem no deserto seguramente, e durmam nos bosques. A elas e aos lugares ao redor do meu outeiro eu porei por bênção, farei descer a chuva a seu tempo, chuvas de bênçãos serão. As aves do campo darão o seu fruto, e a terra dará a sua novidade. Estarão seguras na sua terra. Saberão que eu sou o Senhor, quando eu quebrar as varas do seu jugo, e as livrar das mãos dos que se serviam delas. Não se virão mais de presa aos gentios, e os animais da terra nunca mais as comerão. Habitarão seguramente, e ninguém haverá que as espante. Levantar-lhes-ei uma plantação de renome, e nunca mais serão consumidas pela fome na terra, nem mais levarão sobre si o insulto dos gentios. Saberão, porém, que eu, o Senhor, sou Deus, estou com elas, e que elas são o meu povo, a casa de Israel, diz o Senhor Deus. Vós, ó ovelhas minhas, ovelhas do meu pasto, homens sois,
mas eu sou o vosso Deus, diz o Senhor Deus.